Eu tenho medo de não entenderem meu inglês por conta do sotaque e ser zoada. Medo de não fazer amizade. Laura D, quais são os documentos que eu preciso pro intercâmbio? Mas mesmo assim eu recomendo fazer, mesmo assim eu já quero fazer outro, entendeu? Então é isso que eu tô falando, gente, vai ter medo, vai ter coisa errada, vai ter coisa que não vai dar 100% assim, perfeito. Mas é muito bom, no final das contas vale a pena. E aí, galera, tá assistindo esse vídeo, tudo bom com vocês? Pra quem não me conhece, sou Laura Daniela, morava em Los Angeles, já morei em Ohio e hoje eu vou dar dicas pra intercambista. Se tu pensa em fazer intercâmbio ou conhece alguém que vai fazer intercâmbio, eu recomendo que vocês fiquem nesse vídeo. Eu abri uma caixinha de perguntas no meu Insta e vocês me mandaram algumas perguntas, tô bem ansiosa, ainda não li nenhuma. Então eu vou responder o máximo de perguntas que eu puder, espero muito poder ajudar vocês, porque eu queria muito um vídeo desses antes de eu ter ido pro meu intercâmbio. E também não esqueçam que eu fiz dois intercâmbios e os dois estão aqui no meu canal. Em Los Angeles eu postava todos os dias, inclusive tô postando ainda todos os dias, né? Eu ainda tô na vibe Los Angeles. E no intercâmbio de Ohio eu postava uma vez por semana, então também tem bastante coisa, muita coisa aconteceu, foi muito legal e hoje então eu vou dar as dicas. E também essa semana ainda eu vou postar um vídeo comparando os dois intercâmbios, meu do ensino médio que foi lá em Ohio e o meu agora de curso que foi em Los Angeles, então eu vou comparar os dois, vou falar qual que eu acho melhor, qual que eu acho pior, em que pontos eu acho que um é melhor que o outro, pra daí vocês assim que querem fazer intercâmbio, poder escolher direitinho, né, baseado, claro, na minha experiência, mas que eu quero ajudar vocês, então espero que eu consiga ajudar. Vamos lá então, que tem bastante pergunta, vou escolher meio que roleta russa e foi. Medo de não fazer amizade. Acontece, tá? Vai acontecer. Vocês vão ter esse medo. Mas eu sou tímida de um jeito. E eu não sou simpática, gente, eu tento. Eu dou meu melhor, mas eu falta, meu cérebro não entende às vezes que se a pessoa pergunta. Ah, e aí, como é que tu tá? É, meu cérebro não entende que eu tenho que perguntar de volta. Eu falo tipo, ah, eu tô bem. E deu, pra mim acabou. Então assim, se eu, que sou grossa, sem querer, tá? Eu juro que é sem querer, porque eu odeio grosseria, mas às vezes eu não pergunto de volta, às vezes eu esqueço de, né? Mas então se eu, que tímida e não muito educada, consegui fazer amigos, vocês vão também, tá? E eu fiquei um tempo sem amigos, tá? Mas depois eu consegui fazer amigos. Em Los Angeles foi mais rápido, porque como eu falei, todo mundo era intercambista, então acabava que a gente, todo mundo só queria fazer amizade, então ajudou bastante. Mas na outra escola, realmente, já que todo mundo já se conhecia, todo mundo já tinha seus grupinhos de amizade, então foi mais difícil, demorou acho que um mês pra eu fazer amigos. Antes disso eu só falava com uma pessoa aqui, outra pessoa ali, mas eu não tinha nenhum amigo, sabe? Alguma pessoa que eu pudesse contar, alguma pessoa que eu tava, enfim, que eu tivesse sempre junto ou coisa do tipo. Eu não tinha. Tem gente que eu converso até hoje. Então assim, gente, não precisa ter esse medo. Eu entendo ter esse medo, mas eu já tive amizade rápida, né, em Los Angeles. Tive, né, amizade que demorou, que foi em Ohio. E os dois, dá pra fazer amizade, sim. Inclusive eu tenho um vídeo, vou deixar o link aqui na descrição, que eu dei dicas de como fazer amigos no intercâmbio. Então eu recomendo bastante assistir esse vídeo se vocês também têm medo. Eu tenho medo de não entenderem meu inglês por conta do sotaque e ser zoada. Não vai acontecer. Eu falo porque eu já vi todo tipo de sotaque, né? Principalmente agora em Los Angeles, que todo mundo era intercambista, então todo mundo tinha um sotaque diferente. A última coisa que vão fazer é te zoar. Na minha experiência, tá? Na minha experiência em Ohio também, que o pessoal era bem mente fechada, que não tava acostumado com turista, então pra eles todo mundo sempre falava o inglês de Ohio. Então pra eles era difícil, né, um inglês diferente com sotaque, né? Mas mesmo assim eles super entendiam. Se eu falava alguma coisa errada, no início eles corrigiam, depois eles riam mesmo do meu, né, riam da minha desgraça, mas era engraçado, né, porque a gente era amigos. Mas nunca assim, se eu falasse, ah, não gostei, não quero que me zoe, eles não iam zoar. Mas eles sempre corrigiam porque eu pedia. Se pedisse, falassem, ah, não quero que me corrija, pode acontecer também. E eles vão respeitar. E também se zoarem, fala. Então, ah, tu sabe falar português? Não, né? Ah, então tá. Você acha melhor intercâmbio numa host family ou morando na escola? Eu nunca morei na escola, mas se eu puder ser bem sincera, eu não sei até quando eu recomendo host family. Eu tive uma host family muito boa, inclusive fui visitar eles em Ohio depois de alguns anos, fiz vídeo aqui no meu canal. Mas eu já peguei outras duas host families, né? A primeira do meu intercâmbio de Ohio e a minha host family do intercâmbio de Los Angeles, e eu não gostei, gente. Todo mundo que eu conheço tem problema com host family. Todo, gente, eu não conheci uma pessoa que falou, nossa, eu amo minha host family, deu tudo certo. Tirando eu, que eu realmente me dei muito bem. Eu não conheço todo mundo, então óbvio que tem alguém que também se deu muito bem, né? Eu não tô falando que eu sou um caso especial e que só eu me dei bem. Mas eu acho que se tu tem medo e se tu tem a oportunidade de ficar num lugar só pra ti, ou que não seja host family, eu recomendo. Hoje em dia eu não ficaria em host family mais. Agora, no meu primeiro intercâmbio, eu tava num lugar que não tinha calçada. Era tudo muito longe, só tinha highway, né? Que é estrada, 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 estrada. Então o lugar às vezes era 15 minutos, mas não tinha oportunidade de ir a pé. Não tinha ônibus.
Não tinha táxi, não tinha Uber, não tinha nada, tá? Em Norton, que era a cidade que eu tava. Então, nesse caso, eu não diria pra alguém não ficar numa host family. Porque, poxa, em Los Angeles eu me virei porque tinha ônibus, porque tinha calçada, porque tinha como andar. Como é que eu ia fazer em Ohio? Eu dependia dos carros dos meus host pais. É isso que eu tô falando. Depende até quando. Eu acho que se for numa cidade de pequena, se vocês ainda são menores de idade, host family. Tem muito problema, não sei qual é, por que isso acontece, mas dá muito problema. Mas ao mesmo tempo, host family é muito bom, tá? Se tu pega uma boa, pô, a melhor coisa que tem, porque tu aprende muito mais, tu fica com a família, come comidas clássicas da casa de alguém, aprende uma rotina de americanos, então isso é muito legal também. Qual agência que você indica pra fazer intercâmbio? Nenhuma. Não é que eu não indique nenhuma no sentido, tipo, odeio todas. É no sentido de eu não vou indicar. Porque a primeira que eu fui, eles falaram os negócios pra mim, assim, que eu falei, que horror que eu falei pra alguém fazer com eles. Enfim, também não foi nada muito grave, mas eu particularmente não recomendaria de novo. Não porque eles fizeram um péssimo trabalho, inclusive eles me ajudaram muito. E essa segunda agência, a princípio, quase todo mundo que eu conheço se deu bem com eles. Mas, assim, eles, pô, prometeram um negócio e me deram outro. Eu paguei pra estar perto da escola, me botaram longe pra caramba. E mesmo que isso não seja a culpa deles, porque a culpa não é deles, que eu não tinha casa, pô, eu era pra eu ter ido muito antes, tá? Era pra eu ter ido, tipo, não era quase um mês, mas enfim, umas 2, 3 semanas antes. E eles falaram, não tem lugar perto, né? Não tem lugares, então tu vai na metade de agosto, né? No finalzinho de agosto. E eu fui, e mesmo assim eu fiquei num lugar nada a ver, e ficaram falando que não tinha mais lugar, então eles me mandaram mesmo sabendo que não tinha lugar. Nossa, foi assim, uma confusão, então também não consigo recomendar, apesar de conhecer muita gente que teve experiência ótima com eles. E eu só tive experiência com essas duas, então é o que eu tô falando, eu não vou recomendar nenhuma, porque eu não posso recomendar uma que eu nunca testei, e as duas que eu já fiz, uma tiveram problemas, assim, conflitos de princípios, e essa recente eu não recomendo muito não. Mas então o que eu recomendo? Recomendo vocês pesquisarem na internet. Vai na agência pessoalmente, vai lá, conversa com eles. Conversa com umas 2, 3 agências, tá? Não feche na primeira. Mesmo que feche com a primeira que vocês viram, eu acho legal, tipo, passear mesmo. Pega uma, vai na outra, vê qual é a melhor opção, vê qual que tratou vocês melhor, qual que passou mais confiança, qual que... Se vocês têm algum amigo que já fez intercâmbio, recomendo perguntar pra eles também se eles tiveram uma experiência boa ou não com as agências. E a partir daí, chegar pela conclusão de vocês, tá bom? Então, é o que eu tô falando. Desculpa, eu sei que às vezes a pessoa gosta de uma recomendação, mas eu não me sinto confortável em vir aqui e falar de nenhuma das duas. Tipo, façam na agência X ou Y. Qual idade você recomenda fazer intercâmbio para high school? Eu fui com 16, voltei com 17. Quando eu tinha 17 já foi bem mais legal, porque eu já era mais velha. Mas também tem a questão, né? Vamos ser bem sinceros? A gente, quanto mais novo, melhor aprende inglês. Então, eu sei que eu aprendi inglês muito melhor do que se eu tivesse ido só agora. Entendeu? Mas de qualquer jeito, os dois eu fui sendo menor de idade. Eu acho que eu recomendaria pra quem que é mais velho, né? Pra quem é mais velho e não vai fazer high school, a partir dos 21, tá? Porque eu não tenho 21 e eu perdi muita oportunidade, assim, de ir em festinha, de não sei o quê, ai, em bar e tal, porque eu não podia entrar. Se vocês têm 20 por aí, estão esperando, eu recomendo esperar os 21 anos. E pra quem tá no ensino médio, eu acho que na verdade não é nem idade, tipo, 17 anos. Mas eu recomendo que seja antes dos 18, porque com 18 anos a gente já tem uma liberdade aqui no Brasil que vocês não vão ter lá. Aqui a gente tá com as regras de que 18 anos já é adulto, já pode beber, já pode ir em festa, já pode fazer o que quiser. E lá não. Se vocês forem ficar em host family, se vocês estão indo no ensino médio, né, fazer intercâmbio de ensino médio, eu recomendo que seja antes dos 18. Porque eu tenho uma amiga que fez intercâmbio com 18 anos, né, de ensino médio, e ela odiou. Ela odiou porque, assim, não tinha como. Ela tinha uma liberdade aqui no Brasil de adulta, e lá ela foi tratada como criança, então ela não gostou. Mas eu recomendo, então, entre 16 e 17 anos. De preferência 17. Mas também... Por exemplo, eu perdi metade do meu terceirão, né? Aí tinha 13 matérias que caem no Enem, e lá eu tive 4 matérias obrigatórias. O resto eu fiz culinária, finanças, artes. Ferrou muito com o meu Enem, porque todo mundo ficou um ano aprendendo coisa de Enem, eu fiquei um ano aprendendo culinária. Mas tem que ter esse cuidado também. Se vocês querem muito, assim, essa questão de Enem, vestibular e tal, aí eu recomendo que seja o mais cedo possível pra não atrapalhar nada no Enem, porque vai atrapalhar. Ó, essa aqui de novo sobre inglês, porque tem bastante gente perguntando. Tenho muito medo de não conseguir me comunicar e acabar travando na hora de falar. Gente, é completamente normal. Não passei por isso, tá? Porque meus pais fizeram. Eu fui pra Disney com meus pais quando eu era mais nova. Eles me forçavam a falar inglês. Então, tipo assim, eu fui forçada, né? Fui no trauma mesmo. Meus pais riem de mim até hoje, porque eu travava. Então, assim, nessa época, sim, eu travei. Mas daí, tipo, no meu intercâmbio eu não travava tanto. Mas eu entendo. Gente, é natural. Mas o bom, que às vezes é meio ruim, mas é bom no final das contas, é que a gente é obrigado a falar inglês, né? Não tem o que fazer. Senão vai ficar sem comer, vai ficar sem ir no banheiro, não vai conseguir fazer nada. Então vai ter que falar, vai ser obrigatório falar. Não tem como fugir dessa. Então se teu medo é esse, vai
porque tu vai perder o medo. Eu preciso falar com as outras pessoas pra fazer amigo. Eu preciso falar pra poder pedir pra ir no banheiro na escola. Eu preciso falar pra pedir a conta ou a comida num restaurante. Eu preciso falar pelo menos um bom dia na hora que eu for comprar alguma coisa nas lojas. Então tu acaba se acostumando, tu vai fazendo as coisinhas bem pequenininhas. Então é um medo completamente understandable. Como é que fala? Um medo entendível. Entendível. Compreensível. É um medo bem compreensível. Mas já que é uma coisa que não tem como fugir, vocês vão ter que falar quando estiverem lá. Eu acho que é legal. Eu acho que é um desafio legal. Eu acho que vale a pena o risco. Não, o risco não, como é que eu posso dizer? Vale a pena sentir esse medinho, porque vai ajudar muito depois. Porque se ficar com medo e não ir por causa desse medo, vai ficar com medo pro resto da vida. Então se tem a oportunidade de ir, só não tá indo por causa do medo, vai. Vai, vai, vai. Laura D, tenho medo de sentir muita saudade do Brasil e dos meus amigos e não conseguir aproveitar meu intercâmbio. Logo que eu fui, eu não senti saudade. É muito difícil de eu sentir saudade. Eu tava tipo, ah, tô indo pro verão nos Estados Unidos, vou no homecoming. Era tudo novidade, então eu fiquei meio cega. Aí chegou no inverno, que lá começou a nevar em outubro, só parou em abril, então eu fiquei 6 meses enfiada na neve. Tinha dias que não tinha nem escola, tinha dias que eu ficava presa em casa. Chorei, óbvio, porque eu ficava vendo meus amigos aqui no Brasil postando story de não sei o que. Vamos na praia, vamos pra festival, vamos pra show de não sei o que, vamos ficar indo em festa, que eu não podia ir em festa, porque lá eu sou menor de idade até hoje eu sou menor de idade nos Estados Unidos. E meus amigos no Brasil, bronzeados, lindos, não sei o que, curtindo a vida no verão, nas férias, e lá estudando. Aí nessa época eu deixei de aproveitar. Eu, em vez de aproveitar a neve, que eu nem lembro como é que é a neve mais, em vez de aproveitar a neve, fiquei isso. Eu podia estar fazendo snowboard, eu podia estar fazendo boneco de neve, fazendo guerrinha de bola de neve. Eu podia estar indo em jogo de inverno, que lá tinha muito jogo de inverno, né? Principalmente basquete, é na época de inverno. Então eu podia estar vivendo uma vida total diferente da do Brasil, que eu nunca mais vou ter essa experiência de novo. Eu sei que eu não vou ter, mesmo que eu volte pra lá no inverno. Não é a mesma coisa, não é eu estando no ensino médio, morando lá, tananã. Tinha muita atividade de inverno, tinha parque aquático interno, um monte de coisa pra curtir, pra aproveitar, coisa diferente. E eu me deixando levar pelo Brasil. Ah, porque no Brasil tá verão, não sei o que. Mas enfim, né, então eu me deixei levar pelo Brasil, que tava tudo perfeito, tananana. Primeiramente que eu voltei, tava tudo igual, curti com todo mundo, não perdi nenhum amigo, inclusive fiz um monte de amigo novo. Enquanto lá, eu tava lá triste, em vez de aproveitar, né, em vez de fazer as coisas direito, em vez de aproveitar a experiência, aproveitar a neve que não tem no Brasil, aproveitar snowboard, esqui, tudo demais. Em vez disso, eu fiquei presa, não queria sair, eu ficava, ai, não sei o que. Então é, gente, eu me deixei levar e me arrependo sim, tá? Só tem uma arrependimento desse intercâmbio, foi que eu me deixei levar. Eu achava que tava ruim, que eu tava não sei aonde, eu comecei a ficar triste. Laura D, quais são os documentos que eu preciso pro intercâmbio? Todos. É um... Olha, eu juro que eu sou uma pessoa que recomenda fazer intercâmbio, mas eu também sou realista. É horrível essa questão de documentos. É um documento atrás de outro e fecha o visto, daí tem que precisar não sei o que. Ai, se vocês não têm o visto americano de turista, vocês vão ter que tirar ele. Tira o visto de turista, que se eu não me engano é $160. Vai tirar o visto de estudante, que existe J1 e F1. Acho que existe mais também, mas eu acho que os principais são esses dois. No primeiro intercâmbio eu tirei F1, nesse segundo J1. Ou ao contrário. É, esse ano foi F1. No primeiro intercâmbio foi J1. Não sei quanto é que é o J1, porque já passou um tempo, mas esse F1 também é $350, mais 160 também, mais os 160 do outro visto, né? Então é dinheiro. E gasta. E vai. E documento. E é medo de não aceitarem. E é não sei o quê. E responde pergunta. E faz formulário. Gente, o formulário tem acho que, sei lá, 20 páginas. Tem que falar tudo sobre ti, sobre tua mãe, sobre teu pai, sobre o emprego, sobre isso, sobre por que tu vai pros Estados Unidos, aonde tu vai ficar, não sei o quê. Vai, é documento, identificação e não sei o quê, identidade. Aí tem que fazer entrevista pra ver se eles querem te aprovar. Aí aprova. Aí agora vai pro outro e vai não sei o quê. E faz o application. E vai e fala com a escola e fala com não sei o quê. Então é horrível. Tá, agora ainda pra mim foi mais de boa. Agora no primeiro eu tinha que falar com a minha escola do Brasil, tinha que falar com a escola de lá, tinha que tirar o visto, daí tinha que esperar a host family, mas vale a pena. Eu chorei na primeira vez que eu preenchi os documentos e tava aqui preenchendo de novo. Achei ruim, mas se eu pudesse agora eu estaria indo pra outro intercâmbio preenchendo mais documento ainda. Então assim, precisa de todo tipo de documento, estejam bem preparados, mas a agência vai ajudar. Na verdade, essa última agência, mais um motivo que eu não recomendo, tá? Eu tava morrendo de problema com o meu visto de estudante e eles simplesmente não falavam, ai, a gente é uma agência de intercâmbio, não de visto, não sei o que, a gente não pode te ajudar. Meu amor. Aí eu preenchi tudo sozinha, mas pelo menos aprendi a fazer. Então quem tiver com alguma dúvida, eu posso tentar ajudar, tá? Se alguém tiver com alguma dúvida de visto, alguma coisa, eu posso tentar ajudar, porque eu fiz tudo sozinha dessa vez. Aprendi a documentar tudo, fazer as coisas, então...
Caraca, muito boa essa. Tenho medo de ter muitos brasileiros no lugar que eu vou. O que que eu faço? Eu tinha host sister brasileiro, que eu já falei. Eu não acho que tenha sido uma boa ideia, porque pra mim não faz sentido morar na mesma casa que alguém que fala a tua língua, porque isso tira o propósito maior do intercâmbio, que é aprender inglês, mas tudo bem. Mas quando eu cheguei, ela já me falou, ó, tem um menino brasileiro chamado Enzo, mas ele não fala com brasileiros. Eu fiquei, ai, que metido. Realidade, né? Ele só queria ficar longe de brasileiro, porque ele não queria falar português. Era só isso, ele queria focar no inglês, falar inglês. E realmente o inglês dele é muito bom, então acredito que isso tenha ajudado. Eu, no início, falava bastante com brasileiro, tanto que meu primeiro vlog em Beverly Hills... meu primeiro vlog em Beverly Hills eu só tava com brasileiros e realmente foi tipo... Eu tava falando português. Aí depois, quando eu comecei a fazer amizades realmente com o pessoal da escola e tal, aí eu vi que, cara, melhor coisa. Não que seja ruim falar com brasileiro, gente, é uma delícia, me sentia em casa. Mas também tem outra opção que eu fazia, que era falar inglês com brasileiros. Se tem só eu e outra pessoa de brasileiro, tipo a Nina, que era uma pessoa que eu andei bastante no final, inclusive ela que fez café da manhã e me deu casinha, ela que deixou eu guardar minhas malas no apartamento dela. Quando eu e a Nina, a gente tava sozinha, sim, a gente acabava falando em português, mas se a gente tava com uma pessoa, era só não ter uma pessoa que não falava português, a gente já falava inglês. Com o Enzo também a gente falava muito inglês um com o outro. Tinha meu amigo Marcelo, que a gente era da mesma turma, inclusive da mesma sala, e a gente falava inglês um com o outro. Então tem essa possibilidade também. Até porque brasileiro entende erro do brasileiro. A gente sempre ficava se corrigindo. Ah, porque eu entendi porque tu falou isso, mas não se fala isso em inglês. Ou coisinha assim, tipo, ah tá, eu entendi. Aqui em português a gente forma a frase desse jeito, mas ó, em inglês é desse jeito. E assim vai. Então acho super legal também, porque a gente entende nossos erros e a gente consegue dar uma corrigidinha. Às vezes eu acho até que melhor, porque a gente entende o porquê que a gente errou. Mas a minha câmera já tá acabando a bateria, o vídeo também já tá chegando no final, espero ter ajudado. Se vocês quiserem parte 2, eu com certeza faço com o maior prazer aqui. Ainda vou compartilhar, né, as diferenças do intercâmbio 1 pro 2, vou falar qual que eu recomendo mais. Não esqueçam que eu posto vídeo todos os dias, postei todos os dias em Los Angeles, e agora então tô indo embora. Beijo na bunda, até segunda e tchau!